E aí galera, beleza? Como vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, mano. Seguinte galera, estamos começando aqui mais um Daily Vlog no canal. E mano, já tô começando hoje trocando o óleo da XJ, velho. Voltei da viagem, tenho que trocar o óleo porque a gente rodou bastante, bastante mesmo. Então eu vim aqui pra trocar o óleo. O óleo da moto já tá escorrendo ali, ele vai trocar pra mim. Já terminou de trocar o óleo aqui, mano. A XJ tá zero, zero, zero. A gente vai dar a primeira partida agora. Dá a partida pra nós aí, vamos ver o jeito que ficou. Antes eu só preciso passar na farmácia, galera, porque aconteceu um imprevisto em São Paulo muito tenso, mano. Quase que eu caí de moto, mano, e machuquei meu ombro. Tô com esse ombro aqui doendo muito. Então tem que comprar aqueles negócios pra colocar no braço. Eu não sei o nome, mano. Eu vou ver aqui, beleza? E aí, meu querido? Aí, primeiro, beleza? Cara. Bom, mano, era um desse aqui que eu tava precisando. Você cola e ele alivia a dor. O que aconteceu foi o seguinte: a gente tava andando lá em São Paulo, eu, Renato e o ALN, mano. E como eu não conheço lá, eu acabei rampando uma valeta de água. Tinha colocado pra gravar, mano, bem na hora que... um pouquinho antes de acontecer. Então, mano, eu levei muita sorte de ter conseguido gravar. Vou colocar um trecho aqui pra vocês, mano. Meu ombro ainda tá doendo muito, porque torceu lá na hora, tá ligado? Machucou muito, mano. Quer ver? Se liga aí então, velho, no trechinho. Vou deixar esse trechinho aí pra vocês. E em breve vai ter muito mais vídeo aí de São Paulo. Vocês... não vi aqui se a câmera parou de gravar. Não parou, a câmera tá intacta, né, mano? Câmera foda, tá ligado? Da hora, Zona Leste, Kit 1. Foi quase, cuzão. Ai, meu braço. Acho que é o braço. Puto Mike, velho. Caralho, ele não caiu, tio. Puta que pariu, fiquei em choque agora, hein, ladrão. Puta, mano. Machucou, louco? Essa foi por pouco, tio. Essa foi por pouco, mano. Nossa, mano. Pega minha moto aqui, machuquei o braço, já. Caralho, mano. Ô, Aleno, para a sua aqui, não. Vai cair, mano. Desse jeito, você vai cair. Caralho, mano. Até tô em choque. Vou pôr ali em cima da calçada mesmo ali, ó. Acho que eu destronquei o braço, viado. Caralho, viado, virei o super-homem no bagulho, tio. Graças a Deus, Deus. Nossa, eu vou na moral, mano, não é pra você ir acelerando, mano. Lombadona monstra, né? Lombadona. Esse vídeo foi o último que eu gravei de moto lá em São Paulo. E antes desse, mano, teve vários, tem mais rolê aí também. Eu, Alan, Renato, eu e todos os motovlogs, 6 da Norte, tá geral mesmo. Então, se liga aí, mano, o que aconteceu, velho? Foi Deus, muito obrigado, meu senhor, por me proteger mais uma vez. Deus no comando, né, rapaziada? Oi, Bruna. Oi. Voltei. Faz tempo que eu não venho aqui, já faz uma semana. Faz uma semana. E agora, o que falta pra gente fazer no meu dente? Fazer mais clareamento. Tem mais duas, né? Eu acho que tem mais duas, né? A de hoje e mais uma. Beleza. Eu tomei um remedinho ali. Da última vez não doeu tanto meu dente. Tomei uma coca, tem problema? De canudo. De canudo. Ah, então tá tudo bem. Olha aqui a vista da janela, mano. Vocês que é de fora e não conhecem muito bem Londrina, se liga. Olha isso aqui, galera. Que massa, mano.
que é o Lago Igapó, Igapó de Londrina. Muito foda mesmo. Vou dar um zoomzinho pra vocês entenderem melhor. Muito foda, mano, aqui o negócio. Obrigado, Bruno. Obrigada, que agradeço. Até tchau, tchau. Bem. Até a próxima. Tchau, tchau. Agora sim, mano. Agora é só ir lá em casa que eu tenho que pegar o gol. Eu tenho que arrumar um negócio, mano, no golzinho. E também tenho que levar o macacão pro Thiago, que eu preciso pra viajar. Pronto, agora que eu peguei o carro, eu vou lá entregar esse macacão pro Thiago e agradecer ele. O Thiago me ajudou muito, mano, muito mesmo. E, mano, o golzinho não tá legal, velho. Vou ter que passar no mecânico lá e pedir pro cara dar uma olhada, mano. Acho que tá vazando óleo, a roda tá rachada, tá vazando tudo o ar do pneu. Eu não andei nem 300 km com o carro, tá ligado? Aconteceu essas coisas, né, mano? Mas enfim, né, velho? Vamos pegar e vamos subir lá agora. E de golzinho, né, mano? Sorte que eu peguei o golzinho, mano. Porque falar pra você, tá frio aqui em Londrina, hein, mano? Só não tá mais frio que o coração das minas, mano. Mas tá frio. Ó, o pneu já tá murcho já, mano. Tá vazando mó ar, mano. Preciso de umas rodas novas pro carro. Tem que trocar as rodas do carro. Tô fudido. Começou lá. 6 libras tem no pneu, mano. Tardinha, só esperar calibrar inteiro, ó. Tá no 17, 34, 35, pronto. Da hora de quando eu tô no golzinho, mano, que eu consigo trocar uma ideia com vocês, entendeu? Na XJ eu até consigo, mas pela GoPro. Só que daí vira volta vlog, né, mano? Aqui eu tô gravando um daily, então no golzinho, mano, fica chave, tá ligado? Fica chave, chave, chave. Tô parado no trânsito aqui, mano, já é 6 e pouco. Então, vixi, já começa a ficar daquele jeito Londrina, tá ligado? Já tô chegando ali no Marcelo já. E vamos ver quem que tá lá também, né, mano? Já trocar uma ideia com o pessoal que faz uns dias já que não aparece na oficina, hein, mano? Então, vamos colar lá. Uma ideia com o povo, mano. Entregar o macacão do Thiago e vou ver se ainda dá tempo de eu passar ali no mecânico pra pegar e agendar com ele, mano, um dia, porque eu tô achando que eu vou ter que enterrar o carro na oficina, mano. Vai ter que fazer um monte de coisa, tio. E sinceramente, mano, chateado, hein, mano. Já tô desanimando já do carro, mano. Tem um monte de coisa pra arrumar, o carro não tinha nada, velho. É foda, né, mano? Mas também, né, galera, é um carro 99, né, mano. Alguma coisa ou outra pra fazer. É lógico que vai ter. Só que, mano, você pegar e ter que parar todas as coisas que você tá fazendo pra ir correr atrás de oficina, mano, é um problema foda, mano. Vou ver se eu troco essas rodas também, porque eu vou ter que recuperar as rodas. Porque tá rachada, tá vazando o maior ar do pneu. Eu tenho que encher o pneu uma vez por dia ou até mais. Eu enchi 2 vezes hoje. Então, tipo assim, não dá pra ficar desse jeito. Tá com saudade minha? Eu tô, mano. Nossa, rapaz, muito tempo fora, né, cara? Vim trazer seu macacão, filho. Sério, mano? Curtiu? Curti, mano. Achou mesmo. É nóis, mano. Você é o cara, mano. Já era. Você é o cara. Pode e aí, brother, beleza? Beleza. Aí rachou aí na estrada, não vibra nada. Viu, cara? Mano, é tesão. De blues é foda. Sabe o que falta pra mim agora? Ah. A moto, mano. A moto? É. Pega a XJ. O macacão eu tenho. Hã? Pega a XJ. Não, demorou. Você não pode empinar. Você não pode empinar? Não. Então tá bom. Palavra discutida. E aí, beleza? Bom? Vem, macacão! Aí, ó. Um abraço. Dá aqui um abraço. Dá um abraço aqui no pai. Vem que gol! Tá. Nenezinho. Tá até melhor do que você me entregou, filho. Sério, mano? Sério? Minha mãe deu um trato, passou um paninho. Ficou zero. Mesmo, hein, mano? Ficou zero. E ó, se quiser usar... A bota deu uma ralada na curva lá. Você sentiu um vento que entra aqui na bota? Aqui, quando rela? Aí, aqui. O que eu fiz na bota sem querer, mano? Nossa, mano, você ralou. Mas pior do que o Renato. Eu sou bichão, né, tio? Pior do Renato não faz, ó. Não, esse aqui... Não, esse aqui ele tinha colado com Super Bonder, mano. Ele que tentou colar? Daí chegou uma hora no meio da estrada, do nada essa porra abriu, começou a vir mó vento gelado no meu pé. Eu falei, que merda que aconteceu, mano. Na hora que ele viu, mano, no posto, ficou dando risada na minha cara. Ele sabia que era. Sem vergonha. Ô, mas ficou cheiroso mesmo. Tá zero, filho. Ah, valeu, moleque. Valeu, moleque. O que quiser, toque dentro. Vai lá, Renan. Guarda. Isso. Só sozinho. Mas quiser 21 outros, você autografou, mano? Autografei. Tá até com o meu perfume. Nossa, que delícia. Cheiro de bunda. Cheiro de verde. Esse Mike, eu vou falar. E aí, Minhoca? Daí, mano. O demônio saiu do corpo já ou não? Saiu, olha lá. Sai! Sai! Sai, diabo! Tá se manifestando. O Luke, essa música é foda, tio. Música dos 2 milhão, rapaziada. Essa música tá de 2 milhão. Essa música é zica, mano. Vai ser dos 2 milhão, vai. É, mano. O negócio é foda. Não, vou fazer aqui não. Vou fazer não. Faz. Bom, rapaziada, é o seguinte, mano. Vou encerrando esse vídeo por aqui, beleza? Não esquece de deixar o like, seu comentário aqui abaixo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu. Fui. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Don't you be afraid, everything.